Olá, caríssimos ouvintes do meu canal, tudo bem com vocês? Eu espero que todos estejam passando muito bem. Pessoal, hoje nós vamos falar da comovente história de uma princesa brasileira, a princesa Maria Carolina, neta de Dom Pedro II, que foi morta nas câmaras de gás do regime nazista da Alemanha na Segunda Guerra Mundial, pelo simples fato de ser antinazista e de estar portando uma deficiência de cunho psiquiátrico. Vejam só, né, os absurdos que ocorreram, né, pessoal, na Segunda Guerra Mundial, por conta dos regimes coletivistas, não é? Bom, pessoal, eu convido vocês a mergulhar fundo nessa história, para que isso sirva, né, de lição e para que nós, né, possamos aprender com os erros do passado e assim, né, edificar um futuro mais promissor, né, a partir de nossas ações do presente. Essa é uma das questões primordiais, inclusive, da minha disciplina, que é história, não é, pessoal? Então, sem mais demora, vamos para a nossa aula de hoje. Neste episódio emocionante, vamos mergulhar na história de uma princesa que desafiou as sombras mais obscuras da Segunda Guerra Mundial. Prepare-se para conhecer a incrível jornada da princesa Maria Carolina de Saxe-Coburgo e Bragança. Maria Carolina nasceu em 10 de janeiro de 1899 na cidade de Pula, parte do antigo Império Austro-Húngaro, atualmente Croácia. Ela era a terceira filha do príncipe Augusto de Saxe-Coburgo e Bragança e da arquiduquesa Carolina da Áustria Toscana. Desde cedo, Maria Carolina enfrentou desafios devido à sua saúde, lutando contra uma deficiência mental e possivelmente contraindo poliomielite. Sua vida foi marcada por internações em instituições psiquiátricas, culminando em sua trágica morte pelas mãos dos nazistas em 6 de junho de 1941, aos 42 anos de idade, na câmara de gás do castelo de Hartenheim, na Áustria. Maria Carolina descendia de uma linhagem nobre que remonta a Dom Pedro II, o último imperador do Brasil, e a Imperatriz Teresa Cristina. Seu pai, o príncipe Augusto de Saxe-Coburgo e Bragança, era bisneto de Dom Pedro II, enquanto sua mãe, a arquiduquesa Carolina da Áustria Toscana, pertencia à casa de Habsburgo, uma das famílias reais mais proeminentes da Europa. Além disso, Maria Carolina era irmã de 7 outros irmãos, incluindo Teresa Cristina, Leopoldina e Ernesto. Seu destino trágico destacou-se não apenas pela sua linhagem real, mas também pela luta contra a brutalidade do regime nazista durante a Segunda Guerra Mundial, tornando-se uma figura emblemática da resistência contra a intolerância e a injustiça. Em meio ao caos da Segunda Guerra Mundial, uma família real enfrentou a crueldade impiedosa dos nazistas. Enquanto as tropas de Hitler avançavam sobre a Europa, a princesa Maria Carolina encontrava-se diante de um destino sombrio. Nascida em um exílio dourado, Maria Carolina enfrentou desafios desde cedo, lutando contra uma doença incurável e a crueldade do regime nazista. Sua nobre linhagem não a protegeu das garras do mal que se espalhava pela Europa. Transferida para o sinistro castelo de Hartenheim, Maria Carolina viu-se mergulhada em um pesadelo sem fim. Enfrentando o programa de eutanásia nazista, ela se tornou vítima de uma ideologia desumana que buscava eliminar aqueles que considerava indesejáveis. De acordo com Dom Carlos Tasso de Saxe-Coburgo e Bragança, sobrinho da princesa Maria Carolina, sua tia foi cruelmente removida por duas razões. Era claramente antinazista e enfrentava uma doença incurável. Dom Carlos Tasso é autor de obras como Dom Pedro II na Alemanha, que foi publicada pela editora Senac em 2014. Para ele, o regime eliminou uma opositora, usando como desculpa sua suposta inutilidade e insanidade. No coração das trevas, Maria Carolina enfrentou seu destino com coragem indomável. Confrontada com a câmara de gás, ela se tornou um símbolo de resistência contra a tirania e a intolerância. Seu sacrifício ecoa pela eternidade. Hoje, honramos a memória da princesa Maria Carolina. Sua história não é apenas uma tragédia, mas um lembrete poderoso
da crueldade que a humanidade é capaz de infligir. Ao recordarmos seu legado, prometemos nunca esquecer as vítimas do Holocausto. A cruel eutanásia nazista, em 12 de novembro de 2021, uma pedra de tropeço, conhecida como Stolpertine em alemão, em honra à princesa Maria Carolina de Saxe-Coburgo e Bragança, foi instalada diante da antiga morada de sua família em Chadmin, na Áustria. Hoje o castelo abriga a prefeitura. Esse projeto, iniciado em 1992 pelo escultor alemão Günther Denning, com 71 anos à época, tem como objetivo lembrar algumas das inúmeras vítimas do Holocausto. Denning afirma: "Uma pessoa só é esquecida quando seu nome é esquecido." Até maio de 2023, mais de 100 mil peças de tropeço foram instaladas em 26 países, incluindo Áustria, Polônia e Argentina. Só na Alemanha ultrapassam 7 mil. O custo de cada placa, incluindo produção e instalação, é de 132 euros. Estas pedras de tropeço são placas de bronze esculpidas à mão, montadas sobre cubos de concreto. Geralmente, as placas de 10 centímetros são colocadas nas calçadas, em frente ao último endereço conhecido da vítima. Na pedra de tropeço, em homenagem a Maria Carolina, está gravada a inscrição Action T4. A sigla T4 refere-se ao endereço da suposta Fundação de Caridade para Cuidados Institucionais, localizado no número 4 da rua Tiergastenstrasse, em Berlim, na Alemanha. Um dos funcionários nesse local era Karl Brandt, que era médico pessoal de Adolf Hitler. A Action T4 é conhecida como eutanásia nazista, embora seja um eufemismo, revela o historiador Pedro Munhoz, que é doutor em História nas Ciências pela Fiocruz e professor de História na PUC do Rio de Janeiro. Segundo ele, na realidade, trata-se de uma política de extermínio em massa de pessoas com doenças mentais que antecedeu a chamada solução final de Heinrich Himmler. Munhoz acrescenta: historiadores alemães que estudam a história da eutanásia nazista estimam que cerca de 200 mil pessoas tenham sido vítimas da Action T4 em diferentes territórios sob domínio do Terceiro Reich. Em 19 de janeiro de 2023, a princesa Maria Carolina recebeu mais uma homenagem, a inauguração do Memorial às Vítimas do Holocausto na cidade do Rio de Janeiro. Lá, o público pode mergulhar nas histórias de dezenas de vítimas do Holocausto, incluindo a escritora alemã Anne Frank e sobreviventes como o psiquiatra austríaco Viktor Frankl. Os números terríveis de milhões de homens, mulheres e crianças perseguidos e mortos pelo regime nazista ocultam a tragédia vivida por cada indivíduo, observa Alfredo Tomaskin, que é curador da exposição do Memorial às Vítimas do Holocausto no Rio de Janeiro. Em um mundo repleto de desafios, é essencial aprender com os erros do passado. A história da princesa Maria Carolina nos ensina que, mesmo nos momentos mais sombrios, a luz da esperança nunca se apaga. Juntos, podemos construir um futuro onde a justiça e a compaixão prevaleçam. Bom, pessoal, como vocês puderam ver, né, nesta comovente história, né, a descendente, a princesa Maria Carolina, descendente de Dom Pedro II, foi morta nas câmaras de gás do regime nazista simplesmente por suas preferências ideológicas, por ser antinazista. E pior ainda, né, por estar acometida de uma doença psiquiátrica. Bom, isso é cruel, né, pessoal? E eu acho que é papel de nós, professores de história, sempre nos lembrarmos disso, né, para que isso nos sirva de lição para o presente, não é, pessoal? Bom, o que vocês acham da comovente história de Maria Carolina? Deixe seus comentários abaixo que eu terei imenso prazer em responder. Se vocês gostarem deste vídeo, eu peço que se inscrevam no meu canal, ativando o sininho para receber as notificações e também deixando seu like e comentários para que esse vídeo ganhe relevância junto a essa plataforma. Pessoal, eu me despeço de vocês com um cordial abraço. Até breve!